Olá pessoal, muito boa noite. Vamos começar aqui mais uma resenha Astroneus. Hoje, do dia 14 de dezembro de 2020, aniversário da minha querida Alcione. Um beijo para ela. E também, para coroar esse dia, nós tivemos o eclipse, né? E incrivelmente aqui em Belo Horizonte. Parecia o Chile, o céu totalmente azul, sem nuvens nenhumas. E o Chile, em alguns lugares, estava chovendo, igual Belo Horizonte. Então parece que trocou, né? E parece que a Argentina foi bom. Então, infelizmente, nós estamos aqui na pandemia. Então, várias pessoas que iriam. O Eclipse tiveram que cancelar a viagem, né? Que foi uma pena. Mas ainda teremos muitos eclipses aí pela vida para a gente curtir, né? Então vamos lá. Cumprimentar o pessoal que está aqui, o Edgar Magalhães, Carajás do Pará. A Eneida João Pessoa, Paraíba, Luiz Araújo, Pelotas, Alain Bernini, Wellington Albertini, Varginha, Marco Roca, boa noite. Ah, aniversariante da noite. Está aí. Marco Aurélio, boa noite. Mery Caras Força. Parabéns, Cocione. Vênia Assis, boa noite. O pessoal mandando aí os parabéns para Alcione, Alain Bernini, Grupo Lua Astrofoto, Walter Prini, de Rio Verde, Goiás, Sigmar Dantas, Rafael Pera, Arlen Veloso. Boa noite, pessoal. E aí, alguém viu o eclipse direitinho aí? Eu recebi duas fotos aqui, daqui a pouquinho vamos mostrar. Eu também consegui fazer algumas fotos aqui de Belo Horizonte. A gente estava esperando, né? Casa Alexandre, de Santa Rosa, Rio Grande do Sul. É o pessoal do Rio Grande do Sul que viu melhor o eclipse aí, né? Aqui em Belo Horizonte foi só 20%. Mas deu para pegar alguma coisa. Vou ver se eu consigo entrar aqui no computador, mas agora parece que foi. Ok. Bem, então, pessoal, nós hoje aproveitou ainda. Foi a primeira vez que deu para ver a aproximação de Júpiter e Saturno aqui de Belo Horizonte. E pela primeira vez na minha vida eu vi os dois planetas na mesma ocular. Né? A gente tem uma ocular que ela é grandona, ela tem um campo muito bom. Né? Então, deu para ver aqui a aproximação aqui de Júpiter e Saturno, nunca tinha visto os dois planetas no ocular, né? Que na verdade ainda estão um pouco separados, né? Mas um na ponta do ocular e outro na outra ponta do ocular. Foi muito interessante ver os dois planetas no mesmo campo, vamos dizer assim, né? E vamos hoje ver se aquele site funciona para a gente calcular como é que está a separação dele. Eu tenho visto aí algumas pessoas falando estrela de Belém, essa estrela de Belém é uma bobajada danada, né? Porque essa conjunção, apesar dela estar muito próxima, teoricamente você, pessoal com uma vista razoável, consegue separar os dois planetas, né? Porque a diferença de separação vai ser 6 minutos de arco, né?
Ou seja, um décimo de grau. Lembrando que o diâmetro da Lua são 30 minutos de arco, dá um quinto do diâmetro da Lua, né? Então, não tem nada a ver com a estrela de Belém, que, inclusive, não é nem uma conjunção entre Júpiter e Saturno, seria uma conjunção, uma das hipóteses, né? A conjunção de Júpiter com Vênus, né? Que os dois realmente estiveram muito próximos, né? Aí realmente ia dar um brilho magnífico. Tá? Mas é isso aí. Então, o pessoal que também está chegando, o Matias Alves, de Senador Pompeu, Grupo Lua Astrofoto, conseguiu um belo registro entre nuvens. Pois é, rapaz, aqui foi totalmente aberto, nem nuvem para atrapalhar aqui em Belo Horizonte nós tivemos, né? Eu ainda não terminei de processar as fotos, vamos ver se na próxima quarta-feira eu trago aqui uma animação de como foi feito, o que foi visto aqui em Belo Horizonte. Bem, então vamos lá aqui. Deixa eu colocar o nosso estelário. E hoje ainda peguei uma conjunção da ISS ainda passando no campo, né? Então peguei a ISS. Ela passou agora há pouco, né? Foi às 19h24 que ela passou aqui mais alto em Belo Horizonte. E deu para pegar ISS, Júpiter e Saturno na mesma foto. Ok. Então vamos ver aqui o céu de hoje e de amanhã. Então aí nós temos aí, ó. Júpiter e Saturno, bem próximos, né? E nós vamos calcular hoje qual que é a distância. Aquele site voltou a funcionar, nós vamos fazer aquele exercício de novo hoje, aí, mais no final aí da resenha aqui, tá bom? Também aproveitei que o tempo estava bom, observei Marte. Marte já, você consegue ver que ele não está totalmente redondo, né? Já está em fase, né? Já está em quase quadratura, ou seja, quando a Marte, o planeta, a Terra e o Sol estão em um ângulo de quase 90 graus, né? E a gente pode ver isso aí. E aí, pessoal, alguém registrou aí os geminídeos nessas últimas 2 noites aí? Se tiver, manda foto para nós aí. Aqui em Belo Horizonte, totalmente nublado, então não deu para a gente ver nada por aqui, tá? Quem tiver fotos, pode mandar para nós aí. Bem, então aí mais tarde nós vamos ter próximo, e aí no final da noite nós temos ainda Vênus e o Cruzeiro do Sul, Alfa e Beta de Centauro, Spica, Arcturus, são as estrelas mais brilhantes de manhã, com Canopus e Sirius, e mais para oeste já, quase se pondo, a constelação do Órion, aí no final da noite. Vamos ver aqui, no final da noite mesmo, já no início do crepúsculo. Aí, ó, nós temos Vênus, já pegando a cabeça do escorpião aqui, ó, em Antares. E o cometa Erasmus, como a gente tem visto, aí já está muito baixo no horizonte, está muito difícil de observá-lo, né? Apesar de que cada vez ele fica mais brilhante, mas agora ele já passou pelo periélio, então a tendência é ele ter um brilho bem, bem diminuído. Bem, pessoal, daqui a pouquinho nós vamos voltar aqui, deixa eu voltar até no início da noite aqui, nós vamos pegar as coordenadas de Júpiter e Saturno e calcular via equações aqui da trigonometria esférica aplicada na astronomia, qual que é a distância angular de hoje, né, desses dois planetas que estão já aproximando de uma conjunção maior. Bem, então vamos aqui a Júpiter e Saturno. Mostrar mais. Nós vamos colocar agora
os após, né, de sábado, domingo e segunda, né? E elas vão observar aqui, tirar aqui, share screen. Bem, então esse aqui é o apoio do dia 12 de dezembro, que deu no sábado, né? Aqui, vocês veem na descrição, é Saturno e Júpiter no verão de 2020, né? Ou seja, nessa época, os dois planetas eles estavam retrógrados, né? E geralmente os planetas, no seu movimento direto, eles vão. Eles vão de oeste para leste, né? Eles caminham de oeste para leste. E aqui, no caso, como os dois estavam aproximando desta conjunção, eles estavam, no mesmo momento, fazendo o seu caminho retrógrado, né? É aquele momento que a Terra começa a passar eles, assim como acontece em Marte, né? A Terra começa a passar eles na oposição e depois eles voltam a ter o movimento direto. Então, esse aqui foi. Aqui está falando que. Deixa eu ver. Foi de 19 de junho a 28 de agosto. Obviamente é o verão do hemisfério norte, que ele se refere, né? Tem nada a ver com o verão, nós estamos aqui no inverno, né? Então. Do 19 de junho até 28 de agosto, esse cara aqui do Omur Durma, ele e o Tunqi Tezel fizeram essas imagens, obviamente, isso aqui é uma coleção de imagens, né, feitas a cada dia, mostrando o movimento retrógrado, tanto de Júpiter quanto Saturno, durante esses dias aqui que passaram. Tá bom? Ok. Agora vamos ao apode de. O apode aqui de ontem, domingo, que mostra aqui também uma composição de imagem, né? Isso aqui não é uma imagem só, é uma composição de imagens. Mostrando aí os geminídeos em 2015, né? Sobre um observatório que tem na China, Xinglong Observatory. Então, aqui a gente pode ver claramente a origem, né, do radiante dos geminídeos em 2015, né? Deu até um fireball aqui, ó. Mostrando aqui a posição deles. E constelação de Órion, Sirius, Gemini, né, que é a origem da chuva. E aqui uma composição com o Xinglong Observatory. Então, esse também é mais uma foto, vamos dizer assim, uma foto composta. Agora vamos ver a outro apóide, que também tem muita novidade, né? Parece que o apóide fica meio atrasado, porque antigamente, geralmente, eles faziam a coisa mais em cima. Só um minutinho, deixa eu responder um negócio aqui. Bem, beleza. Então, aqui é um vídeo, aquele vídeo que nós até colocamos aí no nossa fanpage, sobre o retorno da Hayabusa, né, para a
da cápsula da Hayabusa 2, né, que foi lá no asteroide Rigo. E aqui a reentrada dela sobre a Austrália, e ela caiu precisamente na Austrália. E até esse aqui, a chamada do dia anterior da Apod, esse aqui é o asteroide feito pelo homem. Asteroide não, meteoro feito pelo homem. Na verdade, é o Rigo. Rigo não, é a Hayabusa 2 que voltou do Rigo. Asteroide Rigo. Vamos ver aí as primeiras análises dessas amostras, né? Bem, uma das coisas até da Hayabusa 2 que eles estavam propondo é ela também fazer uma perseguição ao asteroide. Já está definido um asteroide que ela vai, né? Mas uma das propostas também era ela depois ela dar uma busca do asteroide Apophis, né, que vai passar mais próximo da Terra em 2029, assim também como é uma proposta para a Osiris-Rex. Né? Ainda por enquanto não tem notícia se essas missões, pelo menos a Osiris-Rex, a pretensão lá do PI, que é o Principal Investigator, que é o Dante Laurita, é de seguir a missão, continuar aí até 2029 ou 2030, numa perseguição, os planos já foram feitos, né, o cálculo das órbitas foram feitos. Então, a grande vantagem para lançar uma missão em relação ao Apophis é que tanto a Osiris-Rex quanto a Hayabusa 2 já estão no espaço. Então, um dos custos, que é uma parte bem grande de um lançamento de uma sonda tipo essa, que é o lançamento da sonda para o espaço, esse custo já ocorreu, né? Então, eles iam aproveitar e fazer esta lançamento da Osiris-Rex para continuar há mais um tempo, que quando o asteroide fosse passar perto da Terra, ela ia atrás dele, ia seguir e indefinidamente ia vir. Como é que ia ser, né? Vamos torcer para que a NASA aprove essa extensão da missão, assim como eles fizeram na New Horizons, né? A New Horizons também, ela teve uma extensão que foi totalmente justificável, mas para você ter extensão, você também tem que manter a equipe, né? De prontidão para seguir a missão. Ok? Bem, agradecer aqui ao Will Sagan, que sempre nos apoia e sempre nos ajuda aqui. Um abraço, obrigado aí pela sua contribuição, meu amigo. Bem, vamos continuar aqui, nós já falamos dos apodes, agora nós vamos falar, deixa eu ver aqui na relação de coisas da noite, deixa eu ver. Vamos falar aqui do eclipse, né? Então, deixa eu compartilhar, eu coloquei um link aí que eu achei no YouTube, mostrando aí do eclipse de hoje. Então, deixa eu só... Você acha que é melhor aqui eu chamar ele primeiro? Vamos passar aqui as propagandas. Isso aqui é um vídeo da BBC. Então, para quem não viu a fase total do eclipse de hoje, vamos lá. Eu não sei se vocês ouviram alguma coisa aí, mas me parece que falaram umas bobagens aí na hora do jornal hoje, aí, falar que o eclipse poderia ser visto com binóculos e óculos escuros. Eu até me recuso a saber que foi feito isso aí, né, gente, pela Rede Globo. Mas se alguém viu alguma bobagem, depois vocês falam aqui, porque a gente tem que combater essas coisas, né? Então, aí está o eclipse, como vocês podem ver, a coroa solar, que é esta região aqui em volta que aparece, né, durante o eclipse, ela está pequena, porque ela geralmente é muito maior que isso, né?
E a coroa solar, ela na fase do Sol, nós estamos atravessando uma fase do período do ciclo solar de menor atividade, né? E quando o ciclo solar, daqui a 5 anos aproximadamente, ele tiver voltado ao seu máximo, essa coroa solar ela vai aumentar bastante. Então, todos os eclipses que ocorrerem daqui a 5, 6 anos, eles vão ter uma coroa solar bem maior do que essa coroa solar. E aqui várias protuberâncias, né? Nós até armamos aqui nós temos aqui um telescópio solar, um filtro H-alfa. Hoje deu para ver várias protuberâncias, apesar do ciclo solar estar baixo, né? Deu para ver bastante atividade. E aí, o final do eclipse é feito, chamado Diamond Ring, depois corta para esta pequena crescente aí do Sol, né? Então, quem não tiver visto um eclipse, como eu falei na última resenha aqui, coloque aí para você coisas a fazer antes de você morrer. Uma delas é ver um eclipse, outra é ver uma aurora boreal, né? E vamos ver se a gente consegue, depois que essa pandemia passar, a gente se programar para a gente fazer viagens aí, para a gente curtir, fazer astronomia, ao mesmo tempo fazer também turismo, né? Que é juntar a fome com a vontade de comer. Ok? Bem, agora para a gente terminar aqui, deixa eu mostrar aqui a foto do pessoal que me mandou aqui. Mandar a foto aqui do Luiz Araújo, de Pelotas, mandou essa bela foto do eclipse, parece que aqui é na fase total, né? Então, deu mais ou menos 50 e tantos por cento lá no Rio Grande do Sul. Obrigado ao Luiz Araújo por ter mandado a foto. Aqui não foi grandes coisas, né? Foi 20%, mas deixa eu ver se o nosso amigo aqui, se eu vou conseguir ver aqui, mandou aqui no WhatsApp. Ele não está abrindo, deixa eu ver, agora abriu. Deixa eu ver, Wellington Albertini. Então, aqui, ó, mandou. Esse também é um excelente método de projeção, né? Mas se você não tiver um pré-filtro, filtro, né? No objetivo, você pode torrar a sua ocular. Então, são coisas que você tem que medir. E várias pessoas hoje me falaram que viram pela bacia, pela projeção da bacia, e deu para ver perfeitamente o método seguro. Tem gente também que estava usando um óculos ultra V, achando que estava protegido do sol, gente, é muita falta de informação, né? Por isso que a gente tem que atuar em informação, porque as pessoas olham para o sol, acham que um óculos que filtra ultravioleta já é o suficiente. E aí é a dureza, né? Esse é um dos motivos da gente fazer divulgação científica. Isso aqui é uma coisa de insistência, viu, gente? Porque os meios que deveriam informar as pessoas, né, que atingem as pessoas, como as televisões, eles têm a obrigação de fazer a informação correta, né? Que não acontece. Bem, pessoal, então, para terminar aqui, vamos fazer aqui o cálculo de qual que é a distância que Júpiter e Saturno estão hoje aqui, fazendo aquela formulazinha que eu mostrei. Eu acho que hoje o site está funcionando. Só para ver se esse aqui não me desmente. Ver se ele está funcionando mesmo. Ah, hoje está funcionando. Então, eu vou transcrevendo aqui para o site e eu vou compartilhar aqui as informações para vocês verem como é que eu faço. Depois vocês vão lá no site e vocês podem calcular essa distância dia a dia e até para a gente comparar distâncias no céu aí, tá bom? Então, peraí. Bem, então aqui tá Júpiter e Saturno. Eu vou pegar aqui a ascensão reta e a declinação de Saturno e Júpiter e Saturno hoje, né? Então vamos lá. Então aqui em cima a gente pode pegar aqui, ó, 20.05.01. Então eu vou escrever aqui, depois eu vou
compartilhar a tela que eu estou escrevendo aqui, 200501. Então, aqui a gente está vendo conceito de conjunções, a gente está vendo conceitos de coordenada celeste, a gente está vendo conceitos de calcular ângulos, calcular ângulo, distância angular entre dois pontos no céu, né? Nós estamos usando aqui Júpiter e Saturno, a gente calcular. Então, a gente está vendo vários conceitos aqui juntos, tá bom? Então, a gente está vendo 200501 e menos 2049... Menos 204907. Menos 204907. Opa! Menos 204907. Depois, usando os mesmos conceitos de trigonometria esférica, gente, que é o curso que nós vamos dar ano que vem, nós vamos fazer depois um cálculo, por exemplo. Ter como calcular qual que é a duração do dia em função da época do ano e da... Nós vamos usar o anuário astronômico, nós vamos usar as suas coordenadas e você vai calcular exatamente qual que é a duração do dia e da noite para o seu local de observação, né, usando essas fórmulas que nós vamos usar aqui de agora em diante, que são fórmulas ligadas à trigonometria esférica aplicada na astronomia. Então, a gente vai aprendendo esses conceitos aí. Então, 200501, 20, menos 204907, ok? Agora, eu vou clicar aqui em Saturno, vamos pegar as coordenadas de Saturno, é 200805, e a declinação... é menos 20, 33, 40. Menos 20, 33 e 40. Então tá, já pegamos aqui as duas coordenadas, né? E agora eu vou compartilhar a tela aqui. E vamos compartilhar aqui distância entre dois pontos. Ok. Então, aí estamos. Então, aqui é o seguinte: esse primeiro ponto aqui, ó, alfa 1 e delta 1, são as coordenadas de Júpiter, alfa 2 e delta 2 são as coordenadas de Saturno, que estão colocadas aqui. Quando você manda calcular aqui, ele vai calcular a distância angular que Júpiter está de Saturno hoje, através dessa fórmula aqui embaixo, que é a fórmula da trigonometria esférica aplicada na astronomia, que é o curso que nós vamos fazer ano que vem, gratuitamente. Tá bom? Então, ó, vocês podem ver que a distância já está menor do que um grau. Tá, ó, 45 minutos, 43,4 segundos de arco, que dá 0,76 graus, que dá 0,01332002 radianos. Tá? Então, dá 0,76 graus. Então, a distância entre Júpiter e Saturno está menor já do que um grau. É a distância que nós estamos calculando aqui para hoje, tá bom? E essa distância aqui vai ser 6 minutos de arco. Vai ser 6 minutos de arco. Ok, pessoal? Então, nós vamos aqui encerrando a nossa resenha de hoje. Agradeço o pessoal que enviou as fotos, agradeço a vocês aí que tiveram até o momento. Eu acho que não tem mais nenhuma pergunta por aqui. Sou o grupo Lua. Aliás, bobagens é o que mais se ouve quando acontece um fenômeno dessa magnitude, infelizmente. É, exatamente. Um abraço a Nani Castaleira, que chegou aí, e o Alan Bernino, bela foto. Muito bom. Então, é isso aí, pessoal. Então, um abraço a todos. Quarta-feira estaremos aqui de novo às 20 horas na resenha do Astroneus. Deus quiser, estaremos aqui. Cuidem-se, um abraço a todos e até quarta-feira.